Te abraço com a música. Te abraço com a música. Passo por aqui para dividir. Passo por aqui para te dizer que não tem quem ame mais você. Passo por aqui para dividir. Passo por aqui para te dizer que não tem, que não tem quem ame mais você. Em uma só voz você vai escutar e não vai estar só, porque abraço de perto, abraço virtual, abraço por mensagem, abraço musical. É empoderador e é preciso sim, partir pro abraço, entendimento, evoluir, enfim. Positividade, coletividade, pensar no bem maior, essa é a melhor verdade. É agora sim e a hora é já. Tamo junto nessa soma, simbora se abraçar. Sente o abraço, se purifica, dança, acredita sem medo e alimenta a esperança. Deus, Maomé, Jesus, Alá e Buda, todas as cores, todas as culturas juntas. Toda a fé tem espaço. O desafio nunca é fácil, mas reinventa, renova, confia e comprova. É justo que a gente vence, encontra a cura e a resposta. Passo por aqui para dividir, passo por aqui para te dizer que não tem quem ame mais você. Passo por aqui para dividir, passo por aqui para te dizer que não tem, que não tem quem ame mais você. Passo por aqui para dividir, passo por aqui para te dizer que não tem quem ame mais você. Passo por aqui para dividir, passo por aqui para te dizer que não tem, que não tem quem ame mais você. Em uma só voz você vai escutar e não vai estar só, porque Deus não vai nos abandonar. Te abraço com a música. Te abraço com a música. Te abraço com a música. Abraço de perto, abraço virtual, abraço por mensagem, abraço musical. É empoderador e é preciso sim, partir pro abraço, entendimento, evoluir, enfim. Positividade, coletividade, pensar no bem maior, essa é a melhor verdade. É agora sim e a hora é já. Tamo junto nessa soma, simbora se abraçar. Sente o abraço, se purifica, dança, acredita sem medo e alimenta a esperança. Deus, Maomé, Jesus, Alá e Buda, todas as cores, todas as culturas juntas. Toda a fé tem espaço. O desafio nunca é fácil, mas reinventa, renova, confia e comprova. É justo que a gente vence, encontra a cura e a resposta. Passo por aqui para dividir, passo por aqui para te dizer que não tem quem ame mais. Te abraço com a música. Te abraço com a música. Ha! Passo por aqui para dividir, passo por aqui para te dizer. Passo por aqui para dividir, passo por aqui para te dizer que não tem quem ame mais você. Passo por aqui para dividir, passo por aqui para te dizer que não tem quem ame mais você.
voz, você vai me escutar e não vai deixar só. Porque Deus não vai nos abandonar. Traz com amor. Passo por aqui para dividir, passo por aqui para te dizer que não tem, que não tem quem ame mais você. Passo por aqui para dividir, passo por aqui para te dizer que não tem, que não tem quem ame mais você. Oh, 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 oh. Em uma só voz, vai cantar e não vai ficar só. Daniel, que prazer estar aqui com você. Começar com essa música que deu o título da nossa live. E aqui, nesse momento lindo desse rap, o dono do rap está aqui, Daniel Del Sarto, grande artista. Grande alegria. Muito obrigada. Linda, Roberta Miranda, maravilhosa, muito obrigado. Te amo. Até daqui a pouco. I love you. Beijo, gente. Boa you. Live, tá demais. Galera. Boa noite, oi. Roberta. Oi, oi. Boa noite, Daniel. Que beleza. Boa noite, Larissa. Boa noite, café. Aliás, a futura mamãe, Larissa, parabéns. Tá aqui, gente. Barriguinha futura não tem muita, não, mas já vai ter. Boa noite, pessoal de casa. Olha que honra pro Grupo Bandeirantes mais uma vez poder receber a rainha da música sertaneja em nossos estúdios. Seja muito bem-vinda, Roberta, aqui, prazer, ó. Prazer todo você. Meu, a honra é toda minha. Muito obrigado. Toda nossa. Eu queria agradecer o público de casa que nos acompanha mais uma sexta-feira no Música na Band. Seja pela TV ou pela Band FM, que também está fazendo a transmissão desse show simultaneamente, né, Lari? É isso mesmo, galera. Rainha faz assim, né, amores? Olha que maravilhosa que ela tá. E é muito bom receber o carinho de vocês, público, mesmo à distância, mesmo de casa, mas a gente sabe que vocês estão no conforto e na segurança do lar de vocês. Então faz o seguinte, aproveita, já segue a Band nas redes sociais, no nosso Instagram, no Twitter ou no Facebook, @BandTV. Você vai mandar a sua mensagem para aparecer aqui na tela da Band. E ó, não é só isso não, hein, café? Tem muito show para vocês, um show maravilhoso com a rainha da música sertaneja, Roberta Miranda, participação do Daniel Del Sarto, como a gente acabou de ver. E tem mais uma coisa boa pro pessoal de casa, não é, café? Com certeza, é isso mesmo. Pessoal, é o seguinte, com apenas 20 reais, eu disse 20 reais, você ajuda o Hospital de Amor a continuar com o tratamento de milhares de pacientes que precisam. E ainda concorre... Peraí, pera um pouquinho, peraí, vou pegar aqui. O que será? O que será? Olha isso aqui, gente. Ei, Laia. Olha só, gente. Olha isso aqui. 10 mil reais de uma só vez e mais 3 prêmios de R$1.100. O negócio tá bom, tá hoje, bom, hein? Tá muito e, bom. Ó, pra participar é muito fácil. Você vai apontar o seu celular pro QR Code que tá aqui do meu lado, ó, na tela da Band, aparecendo pra você. Você vai comprar o seu título de capitalização Live de Amor e pronto, resolvido. Você já estará ajudando o Hospital de Amor, cedendo o direito de resgate. Então corre lá, porque daqui a pouquinho já vai ter o primeiro sorteio. Isso mesmo. Bom, já falamos demais, o palco é seu, rainha Roberta Miranda. Olha muito esse obrigada. Look, perfeito. Muito obrigada. Tudo era apenas uma brincadeira e foi crescendo, crescendo, me absorvendo. E de repente eu me vi assim, completamente seu. Vi a minha força amarrada no seu passo. Vi que sem você não tem caminho. Eu não me acho.
Vi um grande amor gritar dentro de mim, como eu sonhei um dia. Quando o meu mundo era mais mundo e todo mundo admitia uma mudança muito estranha, mais pureza, mais carinho, mais calma, mais alegria no meu jeito de me dar. Quando a canção se fez mais forte, mais sentida, quando a poesia fez folia em sua vida, você veio me contar dessa paixão inesperada por outra pessoa. Você encontra saudade até que é bom. É melhor que caminhar vazio. A esperança é um dom que eu tenho em mim. Eu tenho sim. Não tem desespero, não. Você me ensinou milhões de coisas. Tenho sonho em minhas mãos. Amanhã será um novo dia. Certamente eu vou ser mais. Quando o meu mundo era mais mundo e todo mundo admitia uma mudança muito estranha, mais pureza, carinho, alegria no meu jeito de me dar. Quando a canção se fez mais forte e mais sentida, quando a poesia fez folia em minha vida, você veio me contar dessa paixão inesperada por outra pessoa. Não tem revolta, eu só quero que você entenda. Saudade até que é bom. É melhor que caminhar vazio. A esperança é um dom que eu tenho em mim. Certamente eu vou ser mais. Certamente eu vou ser mais. Mas não tem revolta, não. Eu quero que você entenda. Saudade até que é bom. É melhor que caminhar sozinho. A esperança é um dom que eu tenho em mim. Ah, eu tenho sim. Não tem desespero, não. Você me ensinou milhões de coisas. Tenho sonho em minhas mãos. Amanhã será um outro dia. E certamente eu vou ser mais feliz.
entre você. Yeah.
queiras ou me deixas, não dá mais pra conviver, pra estar assim contigo. Eu prefiro te esquecer. Eu te quero, tu bem sabes, mas jamais posso aceitar esse jogo de caprichos do teu modo de pensar. Me diga de verdade o que sentes comigo, se eu sou teu amante ou apenas amigo. Quero me convencer se ficou, já nem sei, alguma coisa boa do amor que eu te dei. Me diga se mentias quando me abraçava, ao me dar teu corpo depois me enganava. Se os teus caprichos e sonhos são feitos, já não me interessa com teus devaneios. Muitas vezes me arrependo e outras me deixo levar pelo vago sentimento do teu modo de pensar. Já não sei mais o que faço, nem meu coração me diz. Não me queres nem me deixas, eu não posso ser feliz. Quisera eu saber o que se passa comigo, se eu sou teu amante ou apenas amigo. Não sei se desejo paixão ou loucura, ou um mar tão grande que não tem mais cura. Porém te asseguro que é chegada a hora em que ficas comigo, então vai embora. Sufoquei meus anseios, já não me interessa com teus devaneios. Ou me queres, ou me deixas. Os amores vêm e vão. Quando pude escolher, me cansei de perder. Não vai ser sempre assim. Não sou tão forte assim. Quem vou encontrar e assim se esperar. A mulher em mim vai então pedir. Fala de amor, fala de amor, fala de amor. Thank you.
beleza de um homem. E é você. Chamou na responsabilidade, né? Chamou na responsabilidade. Também, que tô apaixonada com esse look, esse figurino aí. Aliás, no nível de uma rainha, não pode ser para menos. Sabe o que eu achei? Eu acho que o seu look, o seu visual, Roberto... Tá combinando com o meu. Com a voz também. Combinando com a sua voz. Posso ir até aí, não? Pode. Posso. Seja bem-vinda ao nosso camarote, nossa área VIP. Roberta Miranda. Porque é uma honra, né, cara, ficar aqui bem aqui atrás, assim, desse logo, né? Você vai ajudar a gente a fazer o sorteio, então. Música na Band. Olha isso, olha que coisa mais delícia. A gente tá muito... Na mesma paleta nude, ó. Não, não. Mas pode me emprestar de vez em quando. É o bebê que tá pedindo. Olha a chantagem. O bebezinho aqui, é o bebê, né? Eu já dei beijo, Gente, ganhei um beijo na barriga de Roberta Miranda. Vocês têm noção disso? O bebezinho vai só escutar Roberta Miranda. Gente, uma honra estar com vocês. Toda nossa, com licença. Toda nossa. A gente vai fazer o primeiro sorteio agora. Tenho certeza que a Roberta Miranda vai te trazer muito boa sorte nessa noite. Pra quem chegou agora, eu vou explicar tudinho. Teremos 4 sorteios durante a live, com 3 prêmios de R$ 1.100 e um com R$ 10 mil de uma só vez. Concorre quem adquiriu ou ainda está adquirindo título de capitalização, filantropia premiável, live de amor, que é emitido pela Invest Capitalização, comprados através do aplicativo APCAP do Bem e, tá claro, ajudando ao Hospital de Câncer de Barretos, que agora se chama Hospital de Amor, como? Cedendo o direito de resgate, né, Café? Você falou bonito, hein, Larissa? Gostou? Bonito. Gente, para comprar é participar. Inclusive, é muito fácil. Eu vou explicar para você. Você vai apontar o seu celular pro QR Code, que fica aqui na tela, e você vai baixar o aplicativo APCAP do Bem. Lá, você vai adquirir o título de capitalização, live de amor, e concorre com dupla chance, ou seja... Você vai receber um número de título contendo 2 conjuntos com combinações de 3 dezenas cada um. As dezenas serão sorteadas de forma aleatória, na sequência da primeira para a terceira. Se o seu conjunto estiver aqui na tela, você será o sortudo ou a sortuda da vez. Olha, estamos aqui com a presença do auditor da Sérgio Stan Auditores Independentes, que é o Caio Oliveira, e também o representante da Invest Capitalização, o Sinomar Teodoro. Chegou a hora, chegou a hora. Do sorteio, sem embromações mais, eu quero ver se você é o sortudo ou sortuda da vez, valendo R$ 1.100 agora aqui na nossa música, no nosso Música na Band. Só ressaltando, tem tanta gente que precisa no Hospital de Amor. Então isso, você que está assistindo, aponta o seu celular para o QR Code. Ou você faz a compra do título de capitalização, pode ser quantos você quiser, por R$ 20,00, cede o direito de resgate para o Hospital de Amor de Barreto. Você vai ajudar tanta gente que precisa, e você que está assistindo a gente vai aí. Vai se ajudar também, né? Com certeza. Eu gosto de falar que você ajuda os outros. A gente conta com você. E ajuda a sua própria sorte. E agora vai sair o primeiro sortudo ou primeira sortuda na tela da Band para vocês. Começando pela primeira dezena. Daqui da minha esquerda para a direita, acho. Saiu. Que vocês é da direita de tela. Aqui, né? Ó, 22-06-99. Exatamente nessa ordem gerou o número de capitalização. Vamos ver, tambores, Na tela da Band para vocês, número 220-699. Primeira chance. Para fazer saiu... um suspense, vamos começar com a cidade de Diadema, São Paulo. E é o rapaz quem ganhou R$ 1.100, o Thiago Silva Gomes. Aí, Thiagão, parabéns. R$ 1.100 para ele. Beleza, hein? Que maravilha. Então, ó, parabéns, você acaba de levar esse dinheiro, que são R$ 1.100, para casa. Você pode ficar ligado que a equipe vai entrar em contato com você, Thiago, agora mesmo, lá pedir uma fotinho. Aí você vai aparecer aqui na tela da nossa, do nosso Música na Band. E se você quiser ter a chance de ganhar prêmios, ainda hoje nós teremos mais 3 sorteios. Presta atenção. 2 prêmios de R$ 1.100 e um prêmio de R$ 10 mil de uma vez. É, que coisa boa. Eu tô na torcida por vocês. Só que agora... Eu quero mais música. Sabe, só tem uma coisa que é melhor do que 10 mil e os outros prêmios de 1.100. É a Roberta Miranda. Aqui, ó. Tá na mão aqui, ó. Doando. Realmente o hospital precisa, as pessoas precisam muito. E a gente conta com vocês. 10 mil, a gente pode jogar também agora? Não, né? Eu acho que a gente não, né? Vamos dar a chance para outras pessoas. Eu falei para vocês que não podia. Vocês ficam insistindo, gente. Pelo amor de Deus. Não entrega, não entrega. Fazer a Roberto passar vergonha aqui. Não pode. Vocês já estão ganhando. Muito bom. Vamos e lá. A gente ganhando sempre com mais música agora de Roberta Miranda. Muito obrigada. Vamos lá? Vamos lá.
telefone mudo, não pode chamar. Aqui, ó, só já no... Eu tava aqui, ó. No shotzinho. Girando. Gostosinho, né? Gostosinho. Muito bom. Hoje... Finalmente sextamos mais uma vez. A gente fica contando a hora de chegar sexta-feira. Nem me fala. Sexta-feira é uma loucura. A gente ama. Estamos aqui para mais um Música na Band imperdível. Música na Band da única e insubstituível Roberta Miranda. Ô, coisa boa. Muito obrigada. Como não poderia deixar de ser mais uma vez... Dando todo o apoio, está também aqui com a gente a Mara Braz. Eba, a loja de móveis que o brasileiro adora. E você sabe por quê? Porque só vende móveis de qualidade, olha, tem muita variedade. E principalmente, gente, porque ninguém, mas ninguém mesmo, consegue vender mais barato que a Mara Braz. Isso mesmo. Amanhã, sábado, por exemplo, é o último dia da promoção Queima Total Mara Braz. Você não pode nem pensar em perder. São móveis lindos para casa toda, com preços muito, muito baixos mesmo. Olha, gente, tem que aproveitar, né, Café? Com certeza. Afinal, pensou em móveis, pensou na Mara Braz. E você pode ir tranquilo nas lojas Mara Braz, viu? Por quê?
porque estão medindo a temperatura dos clientes na entrada de todas as lojas e só permitem a entrada com máscaras. E além disso, respeitam o distanciamento e em toda a loja tem totens de álcool em gel. Isso é muito importante e eu tenho até que repetir, porque essa promoção é mesmo imperdível. Amanhã, sábado, é o último dia da queima total Marabraz, não perca. E nunca se esqueça, lojas Marabraz, preço menor, ninguém faz. E olha, loja e agora? Marabraz, olá, olá, olá. Preço menor, ninguém faz. Roberta pode pagar Miranda! O pode pagar o cachê pra Roberta. Uai, que coisa. É seu, Roberta. Tô brincando, atrapalhei você. Não, nunca. De maneira nenhuma, Marabraz agradece, a gente também. Já que eu atrapalhei vocês, um beijo pros meus fãs, que eu amo vocês de paixão. Vamos aqui estourar hoje nesse bope aqui, Band. Band, Band. E Band FM. Band FM. Simultaneamente. Que maravilha, maravilha. Posso ir embora? Não. Ah! Acho que quer mais música. Então tá bom, maestro quer mais música. Vida, tô correndo e não posso parar, na esperança de ser campeão, alcançando o primeiro lugar, na esperança de ser campeão, alcançando o primeiro lugar. Mas o tempo secou minha estrada e o cansaço vestido de saudade viva, faz ressuscitar causas mal vividas, camas repartidas, faz se revelar. Quando a gente tem sentimento ilhado, morto e amordaçado, volta a incomodar. Quando a gente tenta
sentimento ilhado. Tu e amor da sa, volta a incomodar. Um dia vestido, saudade viva, faz ressuscitar. Casas mal vividas, camas repartidas, faz se revelar. Quando a gente tenta de toda maneira dele se guardar, sentimento ilhado. Tá cantando uma barbaridade, hein, Roberta? Impressionante. Fora o visual, a gente tá vendo aqui no monitor. Muito você tá linda. A gente tava comentando aqui fora do ar. Obrigada. Seus fãs estão indo ao delírio, todo mundo assistindo a gente aqui na Band. Mas eu não tô vendo você me passar uma mensagem para outros artistas. Tá, eu vejo toda hora. Vamos passar a mensagem para Roberta. Tá passando tudo aqui na tela da Band, mas já a gente para para ler uma para você. Cadê? A Roberta ciumenta, hein? Inclusive, pode deixar que a gente vai ler. Eu tenho certeza que meus fãs estão todos aí. Ai, Roberta, você é linda. Com certeza. Você é delícia, você é gostosa. Ô, Roberta, você é ciumenta, é verdade? É? Estão entregando, estão entregando o que é. Se eu sou ciumenta? Não, não sou. É quase nada. Severino que o diga. Menina, mamãe está aqui trabalhando, amore. Inclusive, teve uma fã sua que concorda comigo, que quer o look emprestado também. Já falou ali no nosso arroba Band TV, já apareceu. Uia, ali. Que maravilha. A gente vai ter que fazer um sorteio depois do seu look, nossa, entendeu? Já pensou? Eu acho uma boa. Aí eu vou poder participar. As pessoas adoram que eu coloco branco. Geralmente, branco engorda muito, né? Mas parece que... Você está ótima. Acredito que você está ótima. A gente não está enchendo a tua bola, a gente está falando a verdade. Depois eu quero um pouquinho de carinho para mim. Recado de fãs. Pode deixar. Tá, a gente vai separar alguns, então, e na próxima entrada a gente traz. A gente já está providenciando. Vocês aproveitem, vão lá no arroba Band TV e enche lota de mensagem para não só passar aqui na tela da Band, mas para a gente ler também para a Roberta, que é ao vivo, porque vocês já viram que ela é ciumenta. Vocês ouviram, né? Isso. Ela pediu, agora é com vocês. Yeah. Agora eu vou te perguntar, você está se sentindo com sorte hoje? Então vem! Vai acontecer agora mais um sorteio de R$1.100 para você que comprou o título de Capitalização Filantropia Premiável Live de Amor através do aplicativo APCAP do Bem. Olha, gente, lembrando que o Live de Amor é um título de capitalização filantropia premiável emitido pela Invest Capitalização e você aí ajuda o Hospital de Câncer de Barretos, que agora se chama Hospital de Amor, cedendo o direito de resgate. Então, bora para mais um sorteio. Vamos ver quem que vai levar para casa agora. R$1.100. Você tá com sorte. Tô sentindo que é seu, hein? Vamos lá, então, Café. Vamos na lá, tela atenção. Vocês. Tudo prontinho aqui. Lembrando que é sempre desta ordem. Daqui para cá, as dezenas, tá bom? E depois a gente vai falar qual é o número do título e qual é o nome da pessoa. A hora que vocês quiserem. Caio, vamos lá. Atenção, valendo R$1.100. 03-7604, nessa ordem. Exatamente 03-7604. E esse número, essas três dezenas, geraram o número de capitalização na
tela pra vocês, 037-604, primeira chance. Mais um de Jundiaí, em São Paulo, agora é Jundiaí. Jundiaí, parabéns. Só que dessa vez é uma mulher. Rosimere Iene Colodo. Rosimere, parabéns, você acaba de ganhar R$1.100. Fique ligadinha, a equipe vai entrar em contato com você agora mesmo para ver se a gente consegue uma foto sua se aparecer aqui na tela da Band, no Música na Band com a Roberta Miranda. Manda pra gente, Rosimere, sua foto, ó. E pra você que ainda quer ter a chance de ser um dos ganhadores de hoje, corre então pro aplicativo APCAP do Bem, porque ainda dá tempo de você comprar e concorrer a mais um prêmio de R$1.100. E aí, o grande prêmio da noite, R$10.000 de uma só vez. Baixe agora o aplicativo APCAP do Bem, compre o título de capitalização filantropia premiável Live de Amor. Você vai ajudar o Hospital de Câncer de Barretos, tenha certeza que você vai ajudar, que é o Hospital de Amor, cedendo o direito de resgate e vai concorrer. Bom, agora a gente vai fazer uma rápida pausa aqui no nosso Música na Band, mas se prepara que já na volta tem muito mais música da nossa amada Roberta Miranda. Aproveita o intervalo para mandar muita mensagem que depois a gente lê. Arroba Band TV, a gente já volta. Te abraço com a música. Te abraço com a música. Te abraço com a música. Passo por aqui para dividir. Passo por aqui para te dizer que não tem quem ame. Você, passo por aqui para dividir. Passo por aqui para te dizer que não tem, que não tem quem ame mais você. Oh, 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 oh. Em uma só voz você vai escutar e não vai estar só. Porque te abraço com a música. Te abraço com a música. Te abraço com a música. Passo por aqui para dividir. Passo por aqui para te dizer que não tem quem ame mais você. Passo por aqui para dividir. Passo por aqui para te dizer que não tem, que não tem quem ame. Abraço virtual, abraço por mensagem, abraço musical. É empoderador e é preciso sim. Partir pra abraço, entendimento, evoluir, enfim. Positividade, coletividade. Pensar no bem maior, essa é a melhor verdade. É agora sim e a hora é já. Tamo junto nessa soma, simbora se abraçar. Sente o abraço, se purifica, dança. Acredita sem medo e alimenta a esperança. Deus, Maomé, Jesus, Alá e Buda. Todas as cores, todas as culturas juntas. Toda a fé tem espaço. O desafio nunca é fácil, mas reinventa, renova, confia e comprova. É justo que a gente vence, encontra a cura e a resposta. Passo por aqui para dividir. Passo por aqui para te dizer que não tem quem ame mais você. Passo por aqui para dividir. Passo por aqui para te dizer que não tem, que não tem quem ame.
Te abraço com a música. Te abraço com a música. Te abraço com a música. Passo por aqui para dividir, passo por aqui para te dizer que não tem quem ame mais você. Passo por aqui para dividir, passo por aqui para te dizer que não tem, que não tem quem ame mais você. Oh, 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 oh. Em uma só voz você vai escutar e não vai estar só, porque Deus não vai nos abandonar. Te abraço com a música. Oh, te abraço com a música. Oh, te abraço com a música. Abraço de perto, abraço virtual. Abraço por mensagem, abraço musical. É empoderador e é preciso sim. Partir pra abraço, entendimento, evoluir, enfim. Positividade, coletividade. Pensar no bem maior, essa é a melhor verdade. É agora sim e a hora é já. Tamo junto nessa soma, simbora se abraçar. Sente o abraço, se purifica, dança. Acredita sem medo e alimenta a esperança. Deus, Maomé, Jesus, Alá e Buda. Todas as cores, todas as culturas juntas. Toda a fé tem espaço. Bom desafio nunca é fácil, mas reinventa, renova, confia, comprova. É justo que a gente vence, encontra a cura e a resposta. Passo por aqui para dividir, passo por aqui para te dizer que não tem quem ame mais você. Passo por aqui para dividir, passo por aqui para te dizer que não tem, que não tem quem ame mais você. Carta sentindo perfume, mas que fazer com essa dor que me
invade. Mato esse amor ou me mata o ciúme. Eita! Que beleza! Sabe o que é? Que a música é tão boa. Não sei porque fazer curtinha. Aí dá vontade de voltar, né? Um refrãozinho a mais, claro. Viu, maestro? Não, e aí, você manda uma capela que, pelo amor de Deus, as pessoas ficam ouvindo e falam assim, nossa. Ai, meu Deus. Nossa. Nossa, que voz linda. Que voz. Nossa. Que mulher. Que olha, rainha. Você pediu, aliás, o pedido de Roberta Miranda é uma ordem. Pedido de rainha, né? A gente obedece. De rainha, rainha do sertanejo. Você travou o nosso sistema aqui de agora, de mensagens. Não. Eu mereço, eu preciso, tô precisando. A Roberta tá carente de coisinhas. Pronto, coisinhas. Posso ler o que tá chegando? Coisinhas gostosinhas, é? Romantiquinhas, é amorosinhas. É. Aquele sexto gostoso. A gente não vai ter muito tempo, a gente separou 1.312 tweets. Nossa senhora. Você quer um banquinho para sentar enquanto Nossa a gente... senhora, não. Dois tá bom, dois. Dois? Vamos ver aqui, ó. Trouxe um pouquinho mais de dois, ó. Dani Japa, lê aí, Lari. Dani. Sou muito fã da Roberta Miranda, estou com muita saudade dela. E dos seus shows. Obrigada, Band. Colocou a hashtag música na Band. Essa saudade tá matando, né? Tanto essa do público pra vocês, você é do público então, também. Então, essa saudade tá matando demais. Tanto é que quando eu fiz Te Abraço com a Música, eu fiz dentro da pandemia, com saudade do meu fã, com saudade da minha família, dos meus amigos. Então, tudo que eu produzi no clipe, fazendo a canção e dividindo com o Daniel Del Sartre, que faz a parte do rap... foi por saudade mesmo. Então nada melhor do que abraçar você, já que eu não posso presencialmente, te abraçar através da música. E a live, por mais que algumas pessoas não estão gostando, não estão curtindo, quer dizer, alguém disse isso essa semana, né? A live ainda é um momento da gente se aproximar, da gente trocar essa energia, de dar amor a você que está nos ouvindo, de receber com certeza amor de vocês. Então, a live, ela é essencial nesse momento. Eu acho que é um caminho, por enquanto, esse ano, único, sem volta. Né? Pois é, pois é o único caminho. Acho que a gente tem que trabalhar com as ferramentas que a gente tem. Tem que ser... É um limpa alma, né, Roberto? Limpa acho que a alma. É uma coisa que está todo mundo precisando. Grato, né? Não pode ficar xingando. Ah, é porque é live, porque não sei o quê. Como? Não tem. Que se dar. A live é maravilhoso. Eu amo. Pois é, o jeito que os nossos artistas têm de chegar até vocês que são os fãs. Deixa eu ler mais aqui. Enquanto você estava falando também, Roberta, eu estava passando mais tweet aqui. Ó, a Cecília. Aí tem um monte de número aqui. Ela diz assim, ó, amo Cecília. Roberta Miranda, assistindo a nossa rainha, lembrando da minha amada mãe. Ai, que lindo. Ah, puxa vida. E tem o Charles Blando também, que colocou Roberta Miranda, vida da minha vida. Respiro Roberta todos os dias, toca a minha alma, minha razão de viver. Eu falei você, da alma. Roberta Miranda. Não, é brincadeira, eu digo que o meu fã, ele é o meu oxigênio. E de verdade, você, meu fã, é o meu oxigênio. Sem você, eu morro. E tem mais uma, ó. Muito Vera bem. Paula, 16, colocou minha diva sertaneja. Obrigada por alegrar minha sexta-feira. Obrigada por existir. Obrigada. Todos nós agradecemos. A gente tem mais 1.110. Se você quiser, vamos agora ou então a gente segura um pouquinho. Eu prefiro mais música. Então, mas deixa eu só falar uma coisa aqui, ó. Fazer um convite. Venha fazer parte dessa campanha solidária. Ajude o Hospital de Câncer de Barretos, o Hospital de Amor, e você vai garantir a chance de levar... Peraí, pessoal. Peraí, olha o que ele vai mostrar. Café mudou o nome? Era isso aqui, ó. Hospital de Amor? Isso, agora é o Hospital de Amor. É o antigo Hospital de Câncer de Barretos. É o antigo Hospital de Câncer. Vamos doar, porque as pessoas precisam. Eu me sinto muito honrada em ser uma das primeiras, eu acho que eu fui a segunda ou a terceira artista a fazer muito show para subir aí tijolinho do Hospital do Câncer de Barretos. Isso. Veio o Chitão, aí a Roberta, aí depois vieram muitos artistas. Então, as pessoas precisam e eu conto com vocês. Salva a vida de muita gente, né? Inclusive, aqui, você ó. Aí de casa pode salvar muitas vidas e de quebra, ó. Levar você vai garantir essa chance de levar
Aqui tem 10 mil reais de uma só vez. Mais um prêmio de R$1.100. Tá bom ou não tá, hein, gente? Compre agora o título de capitalização Live de Amor e você estará ajudando o Hospital de Amor, cedendo o seu direito de resgate. A sua ajuda, olha, vai fazer toda a diferença e você ainda pode levar esses prêmios todos em dinheiro para casa. Algumas pessoas já venceram, ainda tem mais um de 1.100 e tem mais essa maleta inteira aqui de 10 mil reais. Não é meu, Roberta, isso aqui a gente vai... Nem meu. É. Nenhum de nós aqui. Nenhum de nós, já falei para o grupo aqui, nenhum, hein? Bom. Vamos cantar então, Roberta. Vambora. Miranda. Deixe tudo como está, faz de conta que não vai embora. De nós dois quem vai chorar, ninguém vai poder dizer agora. Amanhã é outro dia, e quem tem essa mania de amar igual a mim, maior que seja a queda, o amor jamais se entrega quando chega ao fim. Não vou dizer que a sua ausência não vai machucar, e não vou morrer aos poucos ao te perder, que esse teu adeus não vai me derrubar. Que ter você aqui nos braços meus, sonhando com alguém que não sou eu, amando quem não sou, querendo outro em meu lugar. Deixe tudo como está, não precisa arrumar a casa. Vá sem pressa de voltar, tem espaço pra soltar as suas asas. Não lamente a nossa vida, se não foi tão colorida como a gente imaginou. Foi tão linda no começo, mas depois virou do avesso e tudo terminou. Não vou dizer que a tua ausência não vai machucar, que não vou morrer aos poucos ao te perder, que este teu adeus não vai. Do que ter você aqui nos braços meus, sonhando com alguém que não sou eu, amando que não sou, querendo outro em meu lugar. Não vou dizer que a tua ausência não vai machucar, que não vou morrer aos poucos ao te perder, que esse teu adeus não vai me derrubar. Prefiro assim do que ter você aqui nos braços meus, sonhando com alguém que não sou eu, amando que não sou, querendo outro em meu lugar.
Deus do céu, por que tamanha judiação? Eu perguntei ao Deus do céu, ai, por que tamanha judiação? Que traseiro, que fornalha, que pede plantação, o aproveitando o senhor aí no piano, maestro, quero dizer que muito me orgulha ficar com você tantos anos. Você é uma pessoa extremamente sensível e eu muito orgulhosa de você, Caixote Pontes. Porque você começou menininho ainda comigo ali. Eu falei, não, vai embora, vai aprender a tocar. E um dia quando eu olhei, maestro, em Nova York, sabe, regendo, falei, poxa, que maravilha. E assim são as minhas broncas de mãe, que graças a Deus eu formo grandes profissionais através da minha chatice, da minha rigidez, mas para o bem, mas para que tudo saia perfeito, que tudo saia, não é? Meu mestre também, Marinho, todos vocês, obrigada. Então é isso, obrigada aí a Band, que honra estar aqui com vocês, obrigada meus fãs, que eu amo de paixão, obrigada.
Obrigada, Mainardi, meu guru, meu tudo. Celinha, minha equipe, toda a equipe. E obrigada a Deus por a gente fazer uma live que dá para acariciar o coração das pessoas. E isso volta para mim, que estou precisando também de amor e de um coração aconchegado. Às vezes no silêncio da noite eu fico imaginando nós dois. Eu fico ali sonhando, acordado, juntando o antes, o agora e o depois. Por que você me deixa tão solto? Por que você não cola em mim? Tô me sentindo muito sozinha faz tempo. Não sou e nem quero ser o seu dono. Que carinho às vezes cai bem. Eu tenho meus desejos e planos secretos. Só abro pra você, mas ninguém. Por que você me esquece e some? E se eu me interessar por alguém? E se ela de repente me ganha? Quando a gente gosta, é claro que a gente cuida. Fala que me ama, só que é da boca pra fora. Ou você me engana ou não está madura. Onde está você agora? Quando a gente ama, claro, é claro que a gente cuida. Fala que me ama só, que é da boca pra fora. Ou você me engana, ou... Eu acho que você me engana. Não está madura. Onde está você agora? Onde está você agora? Está você agora. Pelo amor de Deus. Tô aqui. Arrepiados. Nossa, gente, como que é gostoso ouvir a Roberta Miranda, esse Música na Band, esse show da Roberta. Tá demais, hein? Nossa, mas está absolutamente, mas não poderia ser diferente, né? Com uma artista com talento, com a história que tem a Roberta Miranda. Pois é, e é por isso que a Marabras faz questão de apoiar. Isso mesmo. E já que você falou na Marabras, Larissa, é bom lembrar que amanhã, sábado, é o último dia da queima total Marabras. E você não vai perder essa oportunidade, né? De jeito nenhum, é isso mesmo, gente. É final de mês, a melhor época para comprar os móveis. Os preços estão lá embaixo e é a chance que você queria, que eu sei, para comprar os móveis que você sempre sonhou. É verdade. Você pode ir tranquilo, tranquila nas lojas Marabras, porque estão medindo a temperatura de todos os clientes na entrada de todas as lojas. E olha, só permitem a entrada com máscaras. E em toda a loja tem totens de álcool em gel.
Então você já sabe, não deixe de conferir as ofertas da Queima Total Marabraz. É uma oferta melhor que a outra. Afinal, pensou em móveis, pensou na Marabraz. Isso mesmo. E lojas Marabraz, preço menor, ninguém faz. É com você, Roberta Miranda. Você tá cantando as melhores músicas da minha vida, as que eu mais gosto. E um anjo sussurrou no meu ouvido. Diga. Eu já escuto os teus sinais, sabe? Tá bom. E o bebê também acabou de ouvir, né? No finalzinho bebê... da gestação vai ser o que eu vou cantar, né? Tá tu vens, certo, tá tu certo. Vens, eu já escuto Vamos os teus sinais. Vamos lá, maestro. Vocês que mandam. Na bruma leve das paixões que vem de dentro, tu vem chegando pra brincar no meu quintal. E teu cavalo feito num cabelo ao vento, e o sol guarando nossas roupas no varal. Na bruma leve das paixões que vem de dentro, tu vem chegando pra brincar no meu quintal. A voz de um anjo sussurrou no meu ouvido, eu não duvido, já escuto os teus sinais. Deixa eu dizer que eu te amo, deixa eu pensar em você, isso me acalma, me acolhe a alma, isso me ajuda a viver. Hoje contei pras paredes coisas do meu coração. Passei no tempo, caminhei nas horas, mais do que passo a paixão é um espelho sem razão. Quero amor, fique aqui. Deixa eu dizer que te amo, deixa eu gostar de você. Isso me acalma, me acolhe a alma, isso me ajuda a viver. Hoje contei pras paredes coisas do meu coração. Passei no tempo, caminhei nas horas, mais do que passo a paixão é um espelho sem razão. Quero amor, fique aqui. Meu peito agora dispara, vivo em constante alegria. É o amor,
Deixa eu dizer que eu te amo. Deixa eu pensar em você. Isso me acalma, me acolhe a alma. Isso me ajuda a ver. Hoje contei pras paredes coisas do meu coração. Passei no tempo, caminhei nas horas, mais do que passo a paixão. É um espelho sem razão. Quer amor, fique aqui. Meu peito agora dispara com constante alegria. Meu amor que está aqui. Música na Band com Roberta Miranda ao vivo aqui na tela da Band, simultaneamente na Band FM também. Aliás, tem muita gente ouvindo pela Band FM também. Obrigado pela audiência no rádio e na TV. Certo, Lari? Roberta Miranda, amor, I love you. E agora bora para mais um sorteio de R$1.100 para você que comprou o título de capitalização Filantropia Premiável Live de Amor através do aplicativo APCAP do Bem. Vamos realizar então mais um sorteio agora. Muito boa sorte para vocês. A gente recebeu foto? Já recebemos. Inclusive são os ganhadores, os dois primeiros ganhadores de R$1.100 até agora. Ó que legal aqui, ó. Em tempo real já tem o primeiro aqui, ó. Opa, ó, Thiago. Ó, Roberto de fundo na televisão ali, ó. Olha que legal. Ó você aqui, Roberto. Você junto com o Tiagão, vencedor do R$1.100. Tem a segunda foto? Sou eu, cadê a segunda foto? Segunda foto. Olha aí a Rosimari. Olha que maravilha. Ô, Rosimari. Também tem um pedacinho de Roberta Miranda aqui. Cadê Roberta? Meu Deus, parece um fantasma. Não. Tava de não lado. Assim, né? Tava de lado, mas tá tudo bem, sou Lembrando eu. Lembrando que o Live de Amor é um título de capitalização, filantropia premiável, emitido pela Invest Capitalização. E você ajuda, e muito, o Hospital de Câncer de Barretos, o Hospital de Amor, cedendo o direito de resgate, né, Lari? É isso aí, ó. Pra você que comprou o título de capitalização Filantropia Premiável Live de Amor através do aplicativo APCAP do Bem, vamos então pra mais um sorteio. Confira as dezenas. Vamos lembrando lá. Que a gente sempre começa daqui pra cá, nessa isso. ordem, primeira, segunda e terceira dezena. Vamos lá, Kai. Vamos ao sorteio, Tamburi. Então. R$1.100. Atenção, saiu a primeira, saiu a segunda, saiu a terceira. 18, 49, 61. Repetindo, nessa ordem. 18, 49, 61. E exatamente nessa ordem gerou o número, título de capitalização, que vai aparecer agora na tela da Band. 184-961. Primeira chance. Mais uma vez de São Paulo, José Bonifácio, bairro São José, e mais uma mulher também, Café. Sônia de Souza, Sônia, R$1.100 pra você. Que maravilha. Parabéns, você acabou de ganhar, você fica ligado aí, a equipe vai entrar em contato com você. Agorinha mesmo, pra quem sabe conseguir uma foto sua a tempo pra aparecer aqui na tela da Música na Band. Se você quiser ainda ter a chance de ser um dos ganhadores, corre pro aplicativo APCAP do Bem, porque ainda tem um sorteio. Peraí. Opa! A mala tá pesada, hein, gente? Eu tentei pegar com uma mão só, não dá. R$10.000. R$10.000. Olha aí. Ó, você aí tá pensando, como é que eu faço pra ter essa mala de R$10.000? Baixe agora o aplicativo APCAP do Bem, compre o título de capitalização Filantropia Premiável Live de Amor. Você vai ajudar o Hospital de Câncer de Barretos, que agora se chama Hospital de Amor, como? Cedendo o direito de resgate, e aí vai concorrer a ajudar a sua sorte. Gente, vamos tomar uma aguinha, vamos respirar, mas calma. Já já tem mais Roberta Miranda no Música na Band, ao vivo, na tela da Band e na Band FM. Não sai daí. Te abraço com a música. Te abraço com a música. Te abraço com a música. Passo por aqui para dividir,
Passo por aqui para te dizer que não tem quem ame mais você. Passo por aqui para dividir. Passo por aqui para te dizer que não tem, que não tem quem ame mais você. Abraço de perto, abraço virtual, abraço por mensagem, abraço musical. É empoderador e é preciso sim, partir pra abraço, entendimento, evoluir, enfim. Positividade, coletividade, pensar no bem maior, essa é a melhor verdade. É agora sim e a hora é já. Vamos junto nessa soma, simbora se abraçar. Sente o abraço, se purifica, dança, acredita sem medo e alimenta a esperança. Deus, Maomé, Jesus, Alá e Buda, todas as cores, todas as culturas juntas. Toda a fé tem espaço. O desafio nunca é fácil, mas reinventa, renova, confia e comprova. É justo que a gente vence, encontra a cura e a resposta. Passo por aqui para dividir, passo por aqui para te dizer que não tem quem ame mais você. Passo por aqui para dividir, passo por aqui para te dizer que não tem, que não tem quem ame. Com a música, te abraço com a música. Passo por aqui para dividir, passo por aqui para te dizer que não tem quem ame mais você. Passo por aqui para dividir. Passo por aqui para te dizer que não tem, que não tem quem ame mais você. Oh, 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 oh. Em uma só voz você vai escutar e não vai estar só, porque Deus não vai nos abandonar. Te abraço com a música. Te abraço com a música. Oh, te abraço com a música. Abraço de perto, abraço virtual, abraço por mensagem, abraço musical. É empoderador e é preciso sim, partir pra abraço, entendimento, evoluir, enfim. Positividade, coletividade, pensar no bem maior, essa é a melhor verdade. É agora sim e a hora é já. Tamo junto nessa soma, simbora se abraçar. Sente o abraço, se purifica, dança, acredita sem medo e alimenta a esperança. Deus, Maomé, Jesus, Alá e Buda, todas as cores, todas as culturas juntas. Toda a fé tem espaço, o desafio nunca é fácil, mas reinventa, renova, confia e comprova. É justo que a gente vence, encontra a cura e a resposta. Passo por aqui para dividir, passo por aqui para te dizer que não tem quem ame mais você. Passo por aqui para dividir, passo por aqui para te dizer que não tem, que não tem quem ame mais você. Oh, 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 oh. Em uma só voz você vai escutar e não vai estar só, porque Deus não vai nos abandonar. Te abraço com a música. Te abraço com a música. E já de volta, esse Música na Band tá muito bom, né, Larissa? Tá bom demais, tá incrível, Café. E ó, eu tenho que agradecer mais uma vez a Mara Braz. Muito obrigada, Mara Braz, por tornar esses nossos encontros semanais com as cantoras, os cantores da nossa música popular brasileira possível, né? Com certeza. Eu também não posso esquecer de falar que amanhã, sábado, é o último dia da Queima Total Mara Braz. Todo mundo aí tem que aproveitar.
Olha, não dá para perder. São móveis para sala, para o quarto, para cozinha, com os menores preços que você já viu. Tá tudo muito barato mesmo. Dá para renovar os móveis da casa toda, hein? Ah, e você pode ir tranquilo, tranquila, nas lojas Marabrás, porque estão medindo a temperatura dos clientes na entrada de todas as lojas e só vão permitir a entrada com máscaras. E além disso, respeitam o distanciamento e em toda a loja tem totens de álcool em gel. Boa, e é amanhã, hein, gente? É no sábado, é o último dia para você aproveitar as ofertas da queima total Marabrás, tá imperdível. E é por isso que eu sempre digo, pensou em móveis, pensou na Marabrás. E agora, para terminar em grande estilo, tem mais Roberta Miranda e lojas Marabrás, Larissa. Preço menor, café? Ninguém faz. Roberta Miranda, faça o seu show. Gente, eu já dei tanto beijo ali no bebê. Oh. Bebezinho tá ali na barriga da... nossa querida Larissa. No final da live, no final do nosso show, eu vou aí pra gente mostrar pro pessoal. Quantos meses? 12 semanas, 3 meses só. Ah, que lindo. Olha só, eu posso mandar beijo aí, beijo pro meu pessoal, todo mundo esperando. Calinquinha, você que tá fazendo aniversário hoje, um beijo pra você. É um beijo pra um monte de gente, né? Que no final você coloca aí pra mim, promete? Pra não esquecer minha família, a família de vocês todos. Mas vamos cantar. Eles... tem que cantar, vamos cantar. Cantar lindo, lindamente. Não pode falar, não pode falar, então não pode falar. Vamos lá. Eita, Danos, Fafá de Belém, um beijo pra você, minha linda. Fafá de Belém. Há uma nuvem de lágrimas sobre olhos, dizendo pra mim que você foi embora, que não demora seu pranto rolar. Eu tenho feito de tudo pra me convencer e provar que a vida é melhor sem você, mas meu coração não se deixa enganar. Vivo inventando paixões pra fugir da saudade. Depois da cama, a realidade é só sua ausência doendo demais. Há um vazio no peito, uma coisa ruim. O meu corpo querendo o seu corpo em mim. Vou sobrevivendo num mundo sem paz. Seu pranto rolar. Eu tenho feito de tudo pra me convencer e provar que a vida é melhor sem você, mas meu coração não se deixa enganar. Vivo inventando paixões pra fugir da saudade, mas depois da querendo seu corpo em mim, vou sobrevivendo num mundo sem paz.
fôlego! Que fôlego! Caramba, que fôlego, dona Roberta Miranda. Ê, mestre. É pra sair da solidão. Gente, live de amor é assim. Vários prêmios pra você durante a live. Nós temos fotos, Greg, não, né? Do último ganhador, não chegou ainda. Tá, então é o seguinte, vai sair agora o prêmio que você tá esperando. Pois é, chegou a grande hora, o grande momento, o sorteio dos 10 mil reais. Eu tô aqui, ó. Boa sorte para você. Agora, antes disso, nós gostaríamos de agradecer você que ajudou o Hospital de Amor cedendo o direito de resgate do título e fez do bem a uma instituição tão séria, gente, que realiza tratamento de pacientes com câncer por todo o ano no nosso Brasil inteiro. São pacientes do Brasil inteiro. São centenas de tratamentos realizados graças agora a você. Lembrando que o Live de Amor é um título de capitalização filantropia premiável emitido pela Invest Capitalização. Você está preparado, preparada? Então vamos lá, valendo 10 mil reais, as dezenas sorteadas são. Vamos lá, Caio. Na tela para vocês, exatamente nessa ordem. Valendo 10 mil reais, saiu 047863. Vou repetir. Ai, tô nervosa. 047863, peraí, deixa eu segurar o dinheiro aqui para dar sorte. Exatamente nessa ordem. Essas três dezenas geraram um número de capitalização para algum sortudo que vai levar essa mala com 10 mil reais. E eu quero saber agora, vai sair agora, vem da sorte. Vem cá, Roberto. Olha, Roberto. Vamos lá. Ah, eu acho que chega um pouquinho mais para dentro que vai aparecer ali. Aqui saiu o título. Quer ler, Roberto, o título? Isso. 04763. Estão repetindo? 047.863. Primeira chance. Foi pro Rio de Janeiro, minha terra. Aê. Rio de Janeiro, capital, carioca que nem eu. Que maravilha. E mais uma menina. Mônica Valeico Diniz. Mônica Valeico Diniz. Mônica, parabéns. Pode comemorar aí, Roberta, 10 mil reais pra meu casa. Meu Deus, que 10 mil reais. Maravilha. Pode botar a metade na continha da Roberta, não tem problema. Nessa pandemia não tem problema. Depois a Roberta devolve um dia, tudo bem. Um dia, quem sabe. Agora, Mônica, meus parabéns. A equipe vai entrar em contato com você agora mesmo. Para continuar por dentro das novidades das lives e dos sorteios, acompanhe o Instagram Live de Amor e o aplicativo APCAP do Bem. Lá tem todos os detalhes da próxima live e todos os prêmios que você pode concorrer, então fique ligado. Gente, eu queria agradecer a audiência de cada um de vocês pelo Brasil inteiro, assistindo aqui na tela da Band e ouvindo a transmissão simultânea na Band FM também. Mais uma live espetacular, fez bem para nossa alma. A gente quer agradecer a Roberta Miranda também, que esteve aqui, está aqui conosco no Grupo Bandeirantes. Mas essa reta final tem mais, né, Lari? Pois é, a gente se despede por aqui, mas a Roberta Miranda continua com a gente e com vocês. A gente vai ficar aqui só no camarote ouvindo e se deliciando nessa sexta-feira. Beijo, gente. Tchau, Roberta. Beijo. O show bom é todo seu. Continuo com o maior carinho e aí um beijo total para as pessoas. É, infelizmente, o tempo está estourando e não dá para a gente, né, pegar aquela lista enorme, mas muito obrigada mais uma vez. Obrigada aqui à minha equipe que está comigo, o pessoal maravilhoso, Débora, o nosso queridão aí, diretor. Olha, vocês são ótimos, tá bom? E a gente, daqui a pouco, gente, nós vamos chamar mais uma vez, porque estão pedindo muito, esse grande artista que compartilhou comigo essa canção, que logo depois dessa a gente vai cantar para vocês. Aguarde aí o Daniel Del Sartro. Vamos lá, maestro? Vamos lá. Life é bom, sim. Life é maravilhoso a gente fazer pra você aí que tá curtindo. É pena que esse amor não teve consciência. Os sonhos que sonhamos em segredo. Vá com Deus, vê de sorrir.
Roberta Miranda, rainha. Te abraço com a música. Te abraço com a música. Te abraço com a música. Passo por aqui para dividir. Passo por aqui para dizer que não tem, que não tem quem ame mais você. Passo por aqui para dividir. Passo por aqui para te dizer que não tem, que não tem quem ame mais você. Oh, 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 oh. Em uma só voz você vai ficar e não vai ficar só. Por quê? Porque Deus não vai nos abandonar. Te abraço com a música. Abraço virtual, abraço por mensagem, abraço musical. Empoderador e é preciso sim, bate pra se entendimento evoluir, enfim. Positividade, coletividade, pensar bem uma acelera a verdade. É agora sim, a hora é já. Tamo junto nessa soma, simbora se abraçar. Sente um abraço, se purifica e dança, grita sem medo e alimenta a esperança. Deus, Maomé, Jesus, Alá e Buda, todas as cores, todas as culturas juntas. Todo afeto tem espaço, o desafio nunca é fácil. Mas reinventa, renova, confia e comprova. É justo que a gente vence contra a cura e a resposta. Passo por aqui para dividir. Passo por aqui para te dizer que não tem, que não tem quem ame mais você. Passo por aqui para dividir. Passo por aqui para dizer que não tem quem ame mais você. Oh, oh. Em uma só voz você vai escutar e não vai ficar só. Por quê? Sertanejo, todos do bloco do sertanejo, um beijo pra vocês. Wilson, Peru, Arthur, parabéns, parabéns a toda a família Band. Te abraço com a música. Te abraço com a música. E o rap, e o rap. Te abraço com a música. Abraço de perto, abraço musical. Abraço com mensagem, abraço emocional. É empoderador e é preciso sim. Faz pra você entendimento evoluir. Positividade, coletividade. Pensar no bem maior, essa é a melhor verdade. É agora sim, a hora é já. Vamos juntos nessa soma, sem bora se abraçar. Ei, o abraço é amor e esperança. Coisa linda, Marcelo Reis. Papai, mamãe, doutora Hazel, Alice, todo mundo em casa, vem pra vibe, vem dançar. Oh, vem curtir. Ei, vem se embora. Coisa linda. Muito amor. Saúde. Pai, lindo, Cedinha, todos vocês, meus amigos. Obrigada, Band. Te abraço com a música.
Te abraço com a música. Te abraço com a música. Passo por aqui para dividir. Passo por aqui para te dizer que não tem quem ame mais você. Passo por aqui para dividir. Passo por aqui para te dizer que não tem quem ame mais você.